Tá lotado. Vou mostrar um pouco aqui das ondas para vocês. Já tem ali, ó, tudo do gigante do Nazaré. Amanhã é o dia das gravações, hoje foi um esquenta. Então a gente tem aqui o gigante do Nazaré.
tá insano demais mesmo. Condição extrema, vento, dia lindo, não tá frio. Si vous y allez aussi vite que je vous emmerde, pour une fois, vous serez en avance sur l'horaire.